E aí, pessoal, eu quero dar parabéns para o Canal Saúde, 30 anos. 30 anos são uma coisa muito importante. Quando a gente faz 30 anos na vida, a gente começa a achar que terminou a infância, né? Mas, na verdade, a gente sempre continua criança, revolucionário, libertador e falando daquilo que interessa, que é a vida. Parabéns, Canal Saúde, pela vida.